Ó, acabaram de tacar fogo aqui. Um pouquinho de tecido que tem. Olha que lindo, gente, que ficou. Oi gente, tudo bem? Hoje o vídeo vai ser um pouco diferente. Como vocês podem ver, estou trajada para a festa junina. E a gente vai mostrar um pouquinho aqui, vai ser meio que um vlog, uma mistura de tudo. A gente veio para uma festa junina aqui no sítio da minha família, em Jaraguá do Sul. Já tem um vídeo tour por esse sítio, que eu vou deixar linkado aqui em cima, a gente mostra um pouquinho dele. É um lugar muito bonito e hoje o dia foi bem legal. Os homens chegaram de manhã, foram pro Morro de Tobata, pegaram lenha, construíram uma fogueira e eu vou mostrar isso pra vocês. Eles vindo de Tobata, a construção da fogueira. Vou mostrar também um pouco mais do sítio, de uma reforma que fizeram aqui no galinheiro. E um pouquinho da nossa festa, da criançada pescando. Então espero que vocês gostem desse vídeo, que vai ser diferente, mas é porque a gente também quer compartilhar esses momentos legais que a gente vive com a nossa família. Então, se você gosta do nosso canal, se inscreve aqui, deixa aqui nos comentários e segue a gente lá no Instagram, que é @campeirocoração. Oi. Bom dia. Ó, a gente aqui no sítio, o povo tinha ido pro mato. Tá vindo de Tobata ali, ó. Quero te ver bem. Se não deu certo, o que é que tem? A culpa é de ninguém. Toda torcida, aqui você precisa ficar sonhando. E passa Consegui pegar. Ó, agora estão tirando a lenha ali da Tobata. Vamos montar uma fogueira aqui na nossa festa junina. Ó, o Ita aqui afiando a serra.
Quem aí também já dirigiu uma motobote quando era pequeno? Olha só, mano, motorista. Ah, mas amanhã já sabe quem vai buscar lenha no mato, né? Opa! Ó, gente, eles estão fazendo caldo de cana aqui, o garapa. Na terra de vocês também tem caldo de cana? Deixa aí nos comentários. Tem quanto tempo? Ainda bem que acabou esse nosso Melhor que não sabe hoje. Eu vi isso aí, mas tem que ser. Oi, gente, como esse vídeo é uma mistureba de um monte de coisa, vou mostrar aqui o galinheiro pra vocês. Esse galinheiro, ele já foi reformado no último tour que eu fiz aqui. Eu já tinha mostrado ele estava diferente, então eu vou mostrar aqui, ó, pintadinho. E vou tentar entrar ali pra mostrar melhor pra vocês. Ó. Aqui entrei pela porta, né? Então aqui, ó, o bebedouro deles. Aqui o comedouro, o ninho. Aqui, ó, a parte da frente, a porta. E eu vou mostrar ali as aves e o ninho pra vocês. Estão escondidinhas ali, né? Não me conhecem. Vamos ver. Estão vazios os ninhos, ó. Bem legal, né? Ó. Esses são os únicos animais que tem aqui no sítio, tá? Eles não criam mais nada, porque ninguém mora aqui. Ó, tem os pedaços de repolho. Ninguém mora aqui, é um sítio mais de final de semana, assim, né? Vem gente cuidar dos pintinhos, claro. Mas então ele só tem esses pintinhos aqui mesmo de bicho. E agora eu vou mostrar um pouco mais pra vocês da festa, do sítio, de tudo que tá rolando aqui. Que esse vídeo vai ficar uma mistureba de vlog, de tour. Espero que estejam gostando. Ó, vou mostrar mais umas coisas aleatórias, ignorem os berros. Aqui, ó, essa charretezinha bem antiga. De quando compraram o sítio, sei lá, era da avó da prima da época do vô da prima da minha mãe. Então já tem mais de 30, quase 40 anos. Certeza que tem essa charretezinha aqui, tá pendurada. Hoje é mais pro enfeite, eles não tem cavalo, não tem nada aqui. Mas é linda. Ó, aqui tem essa... Isso, eu nem sei como é que chama. O Ita disse que era pra moer cana. Que aqui amarrava o boi. Ah, ó. Não, mas é melhor que isso aqui gira e vai prensando aqui, ó. Vocês estão vendo, ó. Eu vou girando essa madeira aqui. No caso é o gado e ele no meio. Vocês já viram um desse? Se vocês já conhecem essa ferramenta, esse instrumento, sei lá o que, deixa aqui nos comentários. tenta fazer antes das 5h30. Aí passava a cana aqui e isso ia moendo. Aqui a melhor parte de vir pro sítio. Criançada pescando piava na lagoa, se divertindo no rio. E aí, pescaram alguma coisa? Nada? Então estão só comendo pastel mesmo? Não, tá na hora do meu cafezinho. Ah, é a hora do teu cafezinho? Porque eu sempre fico trabalhando. Ah, entendi. Quebrou, vara. Quebrou. Aham, foi, Bruno. Eu disse só pra...
Ó, agora aqui o acampamento já está oficialmente montado. Tem gente que vai acampar, gente que vai deitar lá dentro, né, do prédio, mas lá não tem muito lugar, então a galera vai acampar aqui. Ó, o rio ele vem cercando a propriedade. Eu amo esse lugar, acho muito maravilhoso. Olha só que lindo, gente. Aqui, ó. Bem lá de trás do rio. Ali tá a Zobata. Lá tá o povo. Ó, aqui a fogueira tá pronta. Depois a gente vai acender, vou mostrar pra vocês. Bandeirinhas que a gente esticou. E aqui estão montando mais uma parte da decoração, que é onde a gente vai tirar as fotos depois. Ó, meu pai. Minha mãe, mãe, dá oi. Minha mãe. Só teu pai trabalha. Ó, aqui o outro lado. O rio continua cercando a propriedade, ó. Sei que pode estar meio longo esse vlog, né? Mas, gente, eu amo muito esse lugar. Eu quero muito mostrar pra vocês também. É muito lindo aqui. Olha lá as montanhas e o sol. Ó, lá por onde entra, né? E o rio vai embora. Tem peixe nessa lagoa? Tem. Tu pesca aqui? De vez em quando. Tem. De vez em quando tem peixe. Quem pescou aqui nessa lagoa hoje já? Eu. Pegou peixe? Muitos peixes? Não. Não? Tem nenhum. Pesquei só galho. Só galho? Então pede pro pessoal se inscrever aqui no canal. Pessoal, se inscreve no canal, tá? Ó, acabaram de tacar fogo aqui. Um pouquinho de tecido que tem, olha que lindo, gente, que ficou. Já tá mais escuro do que parece. E é isso aí, agora a festa vai continuar. Todo mundo trajado já. Você vai dar uma série que não vai ter como Oi. Tudo bom com o senhor? Olha pra mim, jogador. Tudo bom com o senhor? Por que você está sumido?